Eu acho que para ele deve ser legal também ver uma pessoa cantando, talvez com um sentimento que não foi o que ele escreveu, mas foi com a maneira como eu senti na música. Não é apenas a qualidade técnica da sua voz, é a maneira como ele emprestou a sua própria experiência, a sua, ou aquilo que ele sentiu quando ouviu a música, trouxe ela para um patamar muito diferente, pessoal, que é fã desse menino.